Boa noite. 9 horas da noite. Tô aqui ainda trabalhando ainda, né, para atender os clientes. Graças a Deus, os clientes estão voltando, estão tranquilo, né? Copa do Mundo chegando aí. E eu quero apresentar para vocês a caixa que vai na Hilux do meu amigo. Aí, ó, Alex. Isso. Dá um oi aí pra galera aí. Dá um oi aí. Oi. Aí, ó, a caixa de som. Uma da corneteira. Isso aqui vai na Hilux. Isso aqui vai na Hilux. Isso aqui o som ele foi feito com um rapaz lá de Vitória, a outra caixa. E ficou um som até razoável. Mas faltava alguma coisa. Faltava algo no som, né? Que o cara que fez, ele não era lojista. Ele simplesmente era instalador de fundo de quintal dentro de... né? Aqui também, né? Aqui é uma garagem também, né? Mas o instalador era fundo de quintal, então ele cometeu alguns erros e então eu resolvi. Agora nós resolvemos acertar o som. Fizemos uma modificação, fizemos uma caixa Euclides, falta fone de 15 polegadas. E vai entrar por enquanto só 2 médio grave, porque falta dinheiro, né? O cliente está sem dinheiro. E do resto, vamos que vamos. Amanhã começa a fase de pintura. E eu vou fazer outro vídeo com ela pintada, para ver como é que a gente vai ver como é que vai ficar esse som. Um abraço a todos e tchau.